Tá sentindo falta de eu. Yes. Quinta não vem, não. Eu fico lá na barragem lá. É porque chegou um monte de coisa ao mesmo tempo. Estourou no meu limite, eu não consegui vir, não. Eu vinha dava errado. Vinha dava errado. Agora tudo chegou uma vez. Estourou meu limite. Eu doido pra vir, comprometi e a coisa dando errado. Aí quando eu vi, você não tava mais. Pronto, quinta eu não venho. Fico lá na barragem. Domingo eu não venho, comprei na barragem. Quinto, domingo tem um voo, fora o dia que é base do Copa Velha, que eu não venho. Amanhã eu venho a passar vida, eu vou tentar, se der certo também, se não der, paciência. Que hora fumaceta é essa? É assim mesmo, é o calor, a luz demais, o calor. Pensa como tá friozinho, pensa como tá friozinho aqui, pensa, olha como tá friozinho, tá rolando fogo aqui, ó. O sol quente o dia todo. Vai explodir o celular, meu. Por isso que o avião explode. Um celular desse, um barro desse 40 graus, é mais o quê? Não é pra esquentar a sua raiva de reto na minha mão, não. Valeu, thank you.
Eu vou onde?
vento no 4, 0 graus. Temperatura 3 graus. Ajuste ao time de 1 a 0 com 1. Vou decolar umas 10 para 1, para 3. Yes. Estão aí. Eu do piloto para decolar. Me chame. Tá fazendo mais voo, não, é?
você quer dizer? Não, você não tava decolando avião aí? Não, aguarde, é porque meu tempo antigo era a turma dos ultraleves e dos malotes de correr, acabou. Acabou, foi? Foi Michel Temer que acabou com tudo. É, foi. Tem até as noites sem dormir aqui, mas não. As noites sem dormir aqui com o malote de correr, acabou. Extinto. Agora é tudo carro do Mercado Livre. É isso. É da reserva, não remunerada.